lote do 10º BAEP de Piracicaba. Dias no 8º Batalhão de Infantaria Mecanizada do Exército, em Campinas, realizando treinamento com os policiais militares do BAEP para rouba carro forte, ingresso em ambiente confinado, com atendimento pré-hospitalar tático, onde eu coloco o policial numa situação mais crítica, mais próxima da realidade possível para o nosso atendimento e nosso desenvolvimento de coisas. Copom, vindo do cachorro louco, Copom! Equipe cercada! Defenda, senhor Pedro. Vai pena. Equipe de Bahia está na frente, senhor. É meu! Defenda, meu Deus! Defenda, meu Deus! Defenda, meu Deus! Defenda, meu Deus! Ele que gostou do olho! Ajuda aqui, polícia! Bom, a gente está junto.